esquerda. Ou moras. Eu não vejo ninguém pelas áreas da frente. Estou a tentar dar a volta para... Ui, este gajo passou assim do mato, mano. Será que ele me consegue ver? Mandou granada. É, está do momento. Está aí para a esquerda. Matou-me. Puta! Bem jogado, puto. Estou frente, 15. Eita, eita, eita. Emotional damage! Já morreram todos.